Bom dia, pessoal. Se você explicando aqui uma situação, certo? Que aconteceu aqui com a Palio Weekend Adventure. Se a sua bomba de direção hidráulica está fazendo aquele barulhinho chato, olha aí a sonorização, viu? Aí você vai remove esse reservatório de óleo, limpa ele com gasolina, porque dentro tem a torre de retorno, certo? Tem uma peneirinha, e essa peneirinha, o óleo muito sujo vai criando uma massa em top, certo? Você tira esse reservatório, faz essa limpeza, pode ser com solvente, com gasolina. Depois você dá uma lavada nele com água e detergente. Aí também tem outra coisa a fazer, certo? Para você, já que vai remover esse reservatório, tu solta a mangueira também lá da bomba, aquela mangueira lá onde tem a válvula de pressão. Você solta essa mangueira para drenar o óleo velho, certo? Aí você coloca um óleo novo e faz o trabalho de extração de ar, certo? O trabalho de extração de ar, você macaqueia seu carro, suspende a roda dianteira. Aí você, depois de botar o reservatório no lugar, botou o óleo, você dá uma esterçada para a direção, digamos assim, 8 vezes para a direita, 8 vezes para a esquerda, certo? Aí vem no reservatório, completa o óleo. Aí em seguida você dá uns 3 toques na chave, na direção, sem virar o motor, certo? Para que a bomba faça aquela circular o óleo, né? Pela bomba, caixa, reservatório. Depois você verifica e completa o óleo novamente, certo? E fecha o reservatório, completa o óleo, aí funciona o carro. Aí testa a direção novamente, digamos assim, 8 vezes para a direita e 8 vezes para a esquerda, certo? Aí prontinho, acabou o barulho do seu carro, foi? Parabéns, muito bem. Era só óleo sujo e o filtro da torre de retorno entupido. Valeu, boa sorte. Barulhos na direção da Palio Weekend Adventure. Fácil e rápido de resolver. Valeu, grande abraço.